formato ideal para você postar no feed do Instagram, você sabe qual que é? Que muita gente fotografa em 3x4, aqui são opções dentro do Lightroom, mais uma vez, de recorte. Quando você vai postar no feed do Instagram, é bacana que você poste em 4x5 na vertical. Assim, vai ocupar toda a tela de quem estiver scrollando lá no Instagram. Isso é importantíssimo. Esse é o formato, então, para o feed do Instagram. E para o Story, o formato ideal é o 9x16. Ok? 9x16. Mas como eu quero essa foto para o feed, eu vou deixar 4x5. Eu vou deixar dessa maneira aqui. Ok, show de bola. Uma outra maneira que eu tenho de escurecer essa parte aqui do corpo dela é usando o gradiente linear, que eu pego aqui, arrasto e dou uma suave escurecida. Vou deixar também um pouquinho mais quente. Cara, aqui eu já tenho uma foto muito bacana, ela tá pronta. Eu usei o Sunset 1, fiz alguns pequenos ajustes e tá pronto. Cara, isso que eu tô te passando é um pouco de fotografia. De vez em quando eu solto uma semana de conteúdo gratuito, que eu chamo às vezes de maratona da criatividade fotográfica, ou semana da fotografia, ou maratona da fotografia pelo celular, alguma coisa nesse sentido. Se você tiver a sorte de estar rolando esse evento, o link vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo, para você se cadastrar gratuitamente, para você aprender muito mais profundamente sobre fotografia, sobre técnicas universais de fotografia, para fotografar com qualquer aparelho. Combinado? Se não estiver rolando, vai estar aqui embaixo o link do meu curso ou algum link. É sempre importante você ler a descrição, ler os comentários também, tá?